construção legais. Em inglês, botam a comida e animal. Em inglês, bota a diversão, vai ser total. Em inglês, botam. Acampamento Lake Bottom. Querida mamãe, ultimamente eu tenho morrido de vontade de ter um bichinho de estimação. Pensando bem, esquece isso. Eu chamo essa posição de yoga de serpente. Estica os dedos. Sintam o alongamento. Ciclope devora a espinha. Foque no seu pé grande interior. Agora segurem. Eu tô com coceira. Fica parado. Devo resistir à vontade de coçar. Pessoal, suas vibrações ruins estão afetando o meu pé grande interior. Estou adorando essas novas posições. Como vocês chamam? Cuecão na centopeia? Vombate invertido. Estar mais parra cachorra com pulgas olhando para baixo. Esse tipo de coceira só significa uma coisa. As piolhas do Lake Bottom voltaram. Os o quê do Lake Bottom? As piolhas do Lake Bottom. É um tipo de piolhas tão horríveis que poucos sobrevivem. Tudo bem, todo mundo sobrevive. Que terra não sobrevivesse? Veja você mesmo. É tipo uma massagem de cabeça com mordida. Eu preciso ir. O exuberante pelo de pé grande é como buffet com uma vontade para esses mini-monstros. Os piolhos arruinaram meu concurso de pequena Miss Chuta Traseiro. E a vencedora é... Gretchen! Ah, piolhos! Vai ficar sem a coroa. Piolhos! Eu não suporto esses pequenos miseráveis. Mas de onde eles vieram? Olha, campista... O Fonte! Ela está cheia das piolhas! Ah, mas peraí, só porque eu trouxe um exército de piolhos pro Lake Bottom, isso não faz de mim uma fonte. Ou faz? Ah, desculpa. Piolhos, conheçam a Gretchen nadora! Certo. Eu usei o meu último mata-piolhos na minha gaveta de meias. Sem problemas. Eu ter uma coisa que ter um belo efeito. É hora de fechar a Lake Bottom. Venha comigo! Olazinho! Ei, amiguinho! Olá! Que piolinho amistoso você é! Eu vou te chamar de Warren. Quem é um inseto que gosta de perturbar, que é só um inseto, é o Warren! Vamos logo, pessoal! A Rosinha disse que tudo vai embora! Ah, que chato! Como a gente vai se divertir com todas as nossas coisas em sacos de lixo por 12 horas? Eu vou dizer o que é divertido. Queimar tudo que tiver piolhos. Eles fazem um maravilhoso som de estouro, como pipoca. Oi, Armand. Tá fazendo o quê aqui? Me escondendo, se você quer saber. Mas agora parece que estou na central dos piolhos. Por favor, me informem quando eles estiverem todos mortos, parecidos e extintos. Não! Não escuta ele, Warren. Quem é Warren? Ah, nenhum inseto, quer dizer, ninguém. Esguicho, o que é que você tá escondendo? Eu... tudo bem. Estou escondendo um piolho. Melhor inseto Warren, conheço o melhor amigo MacD. Olá! Por favor, MacD, você precisa me ajudar a escondê-lo da Gretchenadora. Eu não sei não, hein? Os piolhos são meio... Por favor, MacD. Por favor. Por favor. Ai, tá bem. Eu acho que só um piolhinho não pode fazer mal. Eu vou distrair a Gretchen enquanto você esconde o Warren. Quem tá a fim de dar um mergulho nos sacos de lixo? Sem mergulho até o trabalho estar acabado. O que está fazendo, Esguicho? Eu não tô escondendo nada. Quem disse alguma coisa sobre esconder? Esguicho, aqui tem um livro grande onde alguém poderia se perder. Você é o melhor amigo de duas pernas que um amigo de seis patas poderia ter. Shhh, o guia dos idiotas para ressuscitar os mortos. Parece divertido. Continuem guardando, a gente continua a história depois. Preparem-se para ser despiolhada! Ah, até que não foi tão ruim. Oh, a minha banho infalível de pimenta e vinagre! Uma verdadeira golpe dupla nas piolhas! O Warren! Vamos lá, temos que tirar esses piolhos do quarto! Warren! Graças a Deus, você tá seguro. Alguém disse seguro?
Olá! Bom, a Rosinha e eu pulverizamos o acampamento e não ficou um só piolho. É, não ficou nenhum piolho mesmo. Você tá se coçando? Coçar? Ah, eu? Nunca, nunca! Novas posições de yoga, olha só! Planta carnívora fazendo cócegas no panda. Ah, ursinho malvado. Não liguem pra mim. Eu tô só aqui ouvindo as formigas, galera. As migalhas de pão eram de que tamanho? Piolhos! Desculpe, esguicho, mas isso é pro bem de todos com cabelo. Sai correndo! Por que tanta pressa? Warren! Isso queima! Adeus, Warren! Sinto muito, esguicho. Obrigado. Agora eu gostaria de ficar um tempo sozinho. Aqui com o Warren. É claro, amigão. Eu espero que o Guia dos Idiotas para Ressuscitar os Mortos funcione, Warren. Ala, Code, Baba Ganoush, Latrinas Fedidas... Truda! Ah, bom, pelo menos valeu a tentativa. Ah! Warren, você tá vivo! Vivo! Nada pode dar errado agora! Au! Bom dia, Warren. Vai com calma aí com os dentes. Eu fico marcado igual um pêssego. Bom dia, esguicho. Como você está hoje? Ótimo. Porque hoje é o dia do boné. É, o dia todo. Nada além de bonés. Hoje é o dia do boné. Isso foi estranho. Mesmo para os guichos. É, normalmente eu lembro do dia do boné. E aí, esguicho? Você quer uma companhia? Mas é claro. É claro que sim. Então por que que tá balançando a cabeça, hein? Porque eu gosto de ouvir o meu cérebro assobiando, galera. Você tá legal? Você não parece muito bem. Para de me puxar! Quer dizer, para de me perturbar! Quer dizer, só me deixa em paz! Isso foi estranho. É, foi mais que estranho. Deixa um pouco de sangue pra mim, tá bem? Orictéropo como ornitorrinco. Briga de travesseiro de escorpião. Manicure de quimera. Você quer o Armand? Isso não era parte do acordo. Não tão forte, Warren. Esguicho, peraí. Quer dizer... é dia do chapéu de cowboy. É sério, esguicho. Você tá bem? Acho que eu trouxe meu amigo Piolho dos Mortos e agora ele tem uma sede insaciável de sangue, galera. Não me façam rir. Piolho! Warren! Warren! Sangue de pé grande e super energético! O doce alimento que os piolhos não conseguem resistir! Aquele inseto está começando a me irritar! Ai, aquele sanguessuga sabe muito insetofu. Ai, é claro. Drene o pé grande até o fim e depois jogue ele no lixo. Alacode bagaganushi, latrinas fedidas, truta! Eu vou ficar ali. 5, 6, 7 milhões de piolhos contra 3. Só tem espaço para um morto-vivo por aqui, compreendeu? Sou eu! O piolho zumbi é imune a inseticida.
Esquicho, tem que desfazer o feitiço. Muito pesado, não alcanço. Sim, você consegue. Foque no seu pé grande interior. Focar no meu pé grande interior? Ciclope devora espinha. Latrina fedida, a ala some daqui. Adeus, Warren. Você não podia evitar ser um monstro sugador de sangue. Ei, Pintinho. Cuidado, Asgisho. Os galinhas podem ser muito contagiosas. Eu posso ficar com ele? Ah, que mal essa galinha porazinha pode fazer, hein? Querida mamãe, normalmente derrotar o Pixote não é nenhum mistério. Até hoje. Nossa! Manda ver as joias! Pixote, eu devia ter sentido o teu cheiro. Eu vi o colar esquisito primeiro! Armadilha, conheça o rei dos bobões! Quem é o tonto agora, hein? Nós conseguimos! Aí, tem um poema aqui atrás. Com o amuleto em partes separadas, duas almas serão trocadas. Quando a amizade for encontrada, a maldição será anulada. Que deprimente! Ei. Mas ainda é meu! Solta! Valeu por estragar tudo, pichotário! Você também, Mac Bobalhão. Ai, bom dia, pessoal! Pixote, o que você está fazendo aqui? Você é engraçadinho, hein? Eu? Quem é esse? Pra onde eu fui? Tira essa máscara assustadora de Pixote de mim! Boa tentativa, mas não somos tão tontos como você. Agora sai daqui! Mas se vira o Mac Diddy's pra ele voltar logo, porque é dia de trocar a cueca. Acabou de dizer pra ele, quer dizer pra mim, eu sou o Mac Diddy. Oi, Rosinha. Eu não estar com humor pra pichotes agora, saia daqui! Mas eu tô falando, eu sou o Mac Diddy. Olha eu aí! Você pegou o meu corpo! Como se eu fosse querer trocar meu magnífico físico romano por esse corpinho sem graça aqui? Cuidado, você vai arranhar o meu rosto! Anda, Mac D, não se rebaixe ao nível do Pixote! Mantém meu irmão Mac Sujo fora do nosso acampamento! Vem, Pixote! Nunca mais vamos voltar no acampamento Pé de Botão de novo! Ei, pessoal! Eu vou aumentar a diversão ao estilo Mac D! Saca só isso! Tanto faz! Eu tô ocupada! Bala de canhão! Toca aqui! Ai, você é tão Pixote! Pixote! Não me deixa esperando! Tô esperando, hein? Cricket no tatu gigante! Ninguém? Deixou o cérebro lá no Lake Bottom? Comida de verdade! Sem fritada de besouro ou cozido de lesma à vista? Licencinha? Eu já entendi, Suzy. A exclusão, né? Vocês precisam agitar as coisas. Já tá na hora de se libertarem das correntes da equitação e dos passeios de lancha e outras atividades que admito que são super caras e iradas. E se divertir como nos bons e velhos tempos. Se divertir com alguma coisa mais legal. Em outras palavras, guerra de comida! Parabéns, queridinho! Você é mais irritante do que meu irmão irritante! O acampamento do Pixote pode ser delicioso, mas também é muito chato. Se cuida, Lake Bottom, o Mac D tá voltando pra casa. Ei,
Ei, por que demora, MacD? Essa é sua marca registrada. Eu não sou exatamente eu mesmo hoje. Uhul! Nota 11 de 10. Sério? Vocês gostaram? É, quer dizer, eu totalmente quis fazer isso aí, olha. 36? 37? O quê? Não mesmo! O MacD bateu o próprio recorde de comer olhos em conserva! Eu achei que você tinha dito ovos em conserva. Uhul! Agora tem espaço para uma segunda rodada. Mais olhos saindo! Psst, Pixote! Eu acho que achei um jeito de consertar essa troca de corpos. Escuta, com o amuleto em partes separadas, duas almas serão trocadas. Quando a amizade for encontrada, a maldição será anulada. Se a gente juntar as duas metades, talvez a gente troque de volta e acabe com esse pichodilo. Ah, tranquilo, mas a gente tem que fazer isso agora. O Lake Bottom pode ser fedido e assustador e ter a pior comida que eu já provei na minha vida. Mas até que é legal. Eles gostam de mim, cara. Eles gostam de mim. Pelo que eu sou, eles gostam de mim. Arranja a sua própria vida. Eles só gostam de você porque acham que sou eu. Isso não é verdade. Encara, você não pode esconder a sua pichotice pra sempre. Eu não vou desistir dos meus novos amigos sem uma briga. Alerta de intruso! O Pixote tá na área sem Pixote! Não acreditem nele. Eu sou, obviamente, o MacD. Vocês sabem, o MacD legal. Boa tentativa, picho aspirante. Beleza, pessoal. Olho nele! Pessoal, esse é o meu acampamento! E o meu chalé, e vocês são meus amigos! Isso é típico do Pixote. Você acha que tudo aqui é seu, até os amigos! Ele tá ficando mais pichotado. Dá tchauzinho, ô picho perdedor! Que é o que você é, e eu não sou isso não! Uau! O Pixote levou a pichotice a um novo nível de pichotagem! Beleza, beleza, já entendi! O Pixote é um paspalho e uma guia tão legal! Oh, por que a viagem do ego, MacD? Você parece meio diferente. Não tem nada a ver isso. Eu sou o MacD de sempre, ué. Eu gosto de spray de queijo, camisetas feias e pregar peças em pessoas mais bonitas que eu. Viu só? Normalmente você cheira meio suadas mergulhadas em manteiga de amendoim, mas hoje você tá cheirando a... O quê? Pixote? E qual é a do cabelo? Por que ele tá todo lambido pra trás? Só tava experimentando uma coisa nova. E você nunca coloca a camisa pra dentro? Ué, eu tava com frio. E você não enrola as meias pra baixo? Eu tava andando em era venenosa. E você sempre usa o cadarço direito no tênis esquerdo e o cadarço esquerdo no tênis direito, moço. Eu só tava tentando... O quê? Você não é o MacD, você é o Pixote! Já chega! Todo mundo aqui só fala do MacD, MacD, MacD. Então eu vou voltar a fazer o que eu faço de melhor. Eu vou destruir o acampamento de vocês. Eu não acredito que não vi os cadarços. Não se recrimine. Eu venho vendo coisas que não fazem sentido há anos. Ai, eu não acredito que o Pixotonto roubou a minha vida e o meu acampamento. Mas não os seus amigos. Legal, pessoal. Não tão rápido. Primeiro, faça algo que só o MacD faria. Tudo bem. Aí, saca só esses Mac movimentos. É ele. A plataforma tá quase pronta, MacD. Essa chila estará pimentada bastante para fazer uma foguete voar do jeito que pediu. E esse vaso gigante que você pediu é o lance mais moderno em aço da era espacial. É um shampoo novo. É, com aroma de vingança, amigos de mentira. Já que vocês, bobões amorosos com amigos, gostam mais do MacD do que do Mac e eu vou levar a pichotice a um novo nível. Voilá! O picho-foguete vai tirar o seu acampamento da face desse acampamento. Tirar do face de quê? Foguete, acampamento Lake Bottom, kabum! Mas a gente achou que você gostava daquilo. Mas eu gosto! Pichote! Você tá certo, MacD. Eles só gostavam de mim porque eles achavam que eu era você. Quem achou quem era quem? Eu odeio perder o começo do filme. Ninguém no Sun Smiles gosta de mim também.
Eu sou um grande bicho perdedor. Ah, qual é, cara? Quem precisa de amigos como aqueles chatos Sunny fedidos? Peraí, eu vim até esse acampamento nojento pra te buscar de novo e você me chama de chata? Suzy, você veio me buscar? E aí, seus perdedores, eu falei pra vocês que eu tinha uma galera. Eu sou demais. Opa. E eu acho que deu ruim. Eu coloquei o botão de autodestruir, mas ele também destruiria a gente. Então, esquece que eu falei alguma coisa, tá? Ai! Oi? Ai! A gente vai explodir de qualquer jeito. Precisamos explodir ele. Pelo menos assim vamos salvar nossos amigos. Foi uma honra pregar peças em você. A honra foi minha. Com o amuleto em partes separadas, duas almas serão trocadas. Quando a amizade for encontrada, a maldição será anulada. Solta! Peraí, de repente eu não quero mais ele, não. Eu também não quero não, sabe? Boa noite, McGororoba. Te vejo amanhã, bicho tonto.